Olá, caros amigos e amigas da Associação Regina Fita. Meu nome é Odair Gutierrez. Eu vou contar uma história linda para vocês. Vocês, com certeza, com certeza, já ouviram a, aquela, o hino, o famoso hino de Nossa Senhora, Salve Rainha, ou Salve Regina, Mater e Misericórdia, etc. Se eu, se, eu, se eu fosse um bom cantor, eu até cantava um pouquinho aqui, mas vocês estão ouvindo aí no fundo... É... Eu vou, eu vou pedir para colocarem essa música ao fundo dessa, dessa nosso podcast e no final colocá-la inteirinha para que uh, no lugar da Ave Maria que nós rezamos sempre uh, no final de cada, cada audição nossa, etc. Porque hoje eu vou contar a história do monge deficiente que compôs um dos mais belos hinos de Nossa Senhora. Isso saiu da Agência Boa Imprensa e eu vou ler passo diretamente a leitura. E é muito interessante a aplicação que o artigo faz aqui a respeito de um tema, de um dos grandes problemas de luta dos católicos hoje em dia que é a questão do aborto. Então, a matéria diz o seguinte: hoje em dia tudo é pretexto para o aborto, sobretudo quando o feto apresenta anomalias congênitas tidas como insanáveis. O que dizer então, quando o Ultrassom prenuncia um menino tetraplégico, com os membros e o tronco totalmente paralisados, que mãe em nossos dias tem coragem e fé suficientes para permitir que ele nasça? Pois foi o que ocorreu no início do século XI com Herman Contractus, Herman Contractus, ou Hermano Contraído, ou Alejado, como ele era chamado. Que se tornou um dos maiores gênios já vistos pelo mundo. Então, ele era tetraplégico, membros e o tronco totalmente paralisados. Imagina se naquela época já houvesse aborto, hein? Talvez ele não tivesse nascido. Esse menino tão disforme, incapaz de caminhar ou de se movimentar e, consequentemente, incapacitado para qualquer estudo, nasceu no dia 18 de julho de 2013. em... Altshausen, na Alemanha. Diante de condições tão desfavoráveis, não sabendo como lidar com o filho, seus pais resolveram entregá-lo aos sete anos de idade aos cuidados dos monges beneditinos do mosteiro de Reichenau, na ilha do mesmo nome, no Lago de Constança, onde possuíam um orfanato para meninos. Olha só, era difícil realmente naquela época cuidar de uma criança nessas condições. E a Igreja Católica acolhia. Olha que coisa linda, né? Naquela época de fé, os monges receberam o infeliz Herman com compaixão e amor por verem nele uma criatura de Deus. Comenta o site espanhol Religião em Libertar, do qual extraímos essa matéria. Aspas. Em qualquer civilização não cristã, de qualquer época e latitude. Uma pessoa como Hermann teria sido eliminada e não teria nascido. Por que seus pais decidiram não eliminá-lo? porque os monges de Reichenau é, decidiram não eliminá-lo? porque ele, nas dramáticas condições de dor física em que vivia, não pediu para ser eliminado? Quanta gente. O sujeito está com uma doença, ele pede para me mate. A eutanásia Monsenhor Luigi Giussani, Giussani assim nos explica, porque para ele Deus era incomensuravelmente mais pertinente e existencialmente mais vivo do que para nós. Só Cristo dá um sentido de Deus tão concreto, poderoso, incisivo, dominante, apaixonado. Sim, só Cristo dá. E uma sociedade que renega este aporte não é uma sociedade mais evoluída ou mais moderna, é apenas uma sociedade mais pobre e mais cínica. É uma sociedade de bárbaros né, que nós temos hoje, que comete geno genocídios, é um, é, o, acho que o maior genocídio da humanidade, que são os milhões de crianças abortadas no ventre materno. Né? Como reagia Hermann à sua quase total paralisia à medida que crescia? Esse homem não era um revoltado contra a sua sorte, contra o mundo e contra todos, como se poderia supor em nosso mundo igualitário, mas por meio de sua profunda fé, aceitava com espírito sobrenatural o quinhão que a providência lhe reservara, sabendo dar um sentido à sua existência apesar das dificuldades cotidianas decorrentes de uma dor física que lhe causava um sofrimento contínuo por isso era uma pessoa alegre afável mansa humilde e acessível em resumo era feliz em meio a todas as suas limitações o importante é ser feliz né minha gente hoje se fala o importante é ser feliz olha que esse era feliz ele mal conseguia se mexer Dores tremendas. Quando os monges começaram a lhe ensinar as primeiras letras, perceberam que Hermann possuía uma inteligência muito acima da média, o que o levava a aprender a ler e escrever com facilidade. Então o fizeram estudar. Aprendeu latim, grego, árabe e se tornou perito em várias ciências. O artigo dá uma quantidade enorme de descobertas que ele fez, etc. Mas que eu tive que cortar para Ser um pouco mais resumido, para ficar dentro do nosso tempo. Fez-se monge aos 20 anos. Ele se fez monge, paralítico, tetra, tetraplégico. E passou o resto da vida na abadia que o acolhera. Desdobrando-se em solicitude, os bondosos monges haviam construído para ele uma cadeira transportável que lhe permitia ser levado para onde necessitasse. Nela, entretanto, devia permanecer sempre em uma posição, pois qualquer momento lhe era. movimento lhe era doloroso. As limitações de Hermann não o impediram de escrever numerosos livros, entre eles o Chronicon, onde compilou pela primeira vez os eventos desde o nascimento de Cristo até o tempo em que vivia, quando esses dados estavam espalhados em diversas crônicas. Ele os ordenou, de acordo com os anos da era cristã. Um de seus discípulos, Bertoldo de Reichenau, con continuou o trabalho. Hermann escreve também obras espirituais dedicadas a religiosas e sacerdotes, tratados sobre a ciência da música, diversas obras sobre geometria e aritmética, as gestas de Conrado II e de Henrique III. Compôs o ofício litúrgico de alguns santos. São Gregório Magno, Santa Afra de Augusta, Santos Jordano e Epímaco e Wolfgang de Regensburg. Além disso, ele escreveu sequências sobre a Virgem Maria, a cruz e a Páscoa. Olhem só que coisa monumental! O que, que Deus faz numa alma? O que, que Deus faz numa alma que sofre? Quando no final da vida ficou cego, Hermann começou a escrever hinos religiosos tanto a letra quanto a música, e a mais conhecida das quais é a sublime antífora Salve Regina, Salve Rainha. Eu peço até para aumentar um pouco o som da Salve Rainha para a gente ouvir um pouquinho. Né? Que coisa sublime. Composto também a letra e música da Alma Redemptoris Mater, que é outra música linda, lindo, lindo. Que uma alma bem formada não pode ouvir sem profunda emoção. Comenta a revista Religião em Libertar. Enquanto compunha o canto da Salve Regina e escrevia o verso Gementes et Flentes in lacrimarum vale, gemendo e chorando no, neste vale de lágrimas, Herman se referia também ao sofrimento que lhe causava sua própria condição física. Olha como agora a gente entende melhor, né, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, quando a gente lembra do autor, né, que coisa impressionante. O fato de que se continue a cantar há mais de um milênio a Salve Regina parece realmente uma dádiva de Deus. Alguns anos depois, o célebre abade de Claraval, São Bernardo, ouvindo essa suave antífona, portanto ele compôs antes de, de, de São Bernardo, hein, Ouvindo essa uh, suave antífona, enquanto entrava na, na Catedral de Speyer, na Alemanha, extasiado, ajoelhou-se três vezes, exclamando em cada uma delas: Ó Clemens, ó Pia, ó Dulcis Virgo Ó Clemente, ó Piedosa, Ó Doce sempre Virgem Maria. Essas exclamações foram acrescentadas à oração da Salve Rainha, completando-a com chave de ouro. Nessa catedral tem as pedras ainda no chão. Uma está escrita, na primeira está escrito: Ó Clemens, São Bernardo Dom Pouco chegou até o meio disse: Ó Pia, ouvindo o hino. E aí, quando ele chegou no altar, disse: Ó Dulcis Virgo Maria. Tudo isso está nas pedras dessa catedral. É uma coisa maravilhosa. Continua a religião em liberdade, dizia, e libertar dizia Giussani como pode uma existência de sofrimento tornar-se tão rica e amável Hermann soube de ser uma testemunha luminosa dessa transformação em seu oferecimento a Deus com uma serenidade que que causou assombro entre seus contemporâneos quer dizer uma alma que vivia praticamente no céu né no céu com sofrimento mas a alma dele estava no céu praticamente esse gênio Santo e sofredor, entregou sua bela alma ao seu Criador no dia 24 de setembro, olha só, um dia depois do, da data do falecimento do, do Padre Pio, que é 23 de setembro de 1054, com apenas 41 anos de idade. Seu fiel discípulo Bertoldo assim descreve seus últimos dias. Aspas, olha que lindo isso aqui, hein? Quando afinal a bondade amorosa do Senhor se dignou libertar sua santa alma da, tedi da tediosa prisão do mundo, ele teve uma pleurisia, que o pulmão se enche de água, né? E sofreu durante dez dias uma grande dor. Em seu leito de morte, Herman consolou o seu discípulo, que o velava triste, com estas últimas palavras. Não chores por mim, meu amigo. Sente-te feliz e contente com o meu destino. Pensa cada dia que tu também terás de que morrer. E esforça-te para estar sempre preparado para essa eventualidade. E reflete sobre tua última viagem. Porque não sabes nem a hora, nem o dia que me seguirás. Até teu queridíssimo amigo Herman. Meu Deus, no meio desse sofrimento tetraplégico, uma vida inteira... Ele, esse homem ainda consola o amigo que está triste porque ele vai morrer. E, na verdade, a morte vai ser a grande libertação desse sofrimento dele, porque daí ele passa para o céu né? e aí viver no um paraíso. Dizendo essas palavras, Herman expirou após ter recebido a sagrada Eucaristia. Embora tivesse sido é, imediatamente, quer dizer, ele recebeu Sagrado Sagrada Eucaristia. Se ele tivesse Santa Catarina, ele ia receber um saquinho, né? Com a hóstia dentro, etc. Bom, é ao contrário do que nós vimos ontem. Embora tivesse sido imediatamente venerado como santo, o culto a Herman Contractus só foi oficialmente confirmado pela Igreja em 1863, quando foi beatificado pelo Papa Pio IX. Que linda história! Eu não sabia a história. Do compositor da Salve Rainha. Então, com essa bela história, para começar o mês de, de Maria, né, nós terminamos com a Salve Rainha, a Salve Regina, né, cantada em Gregoriano, no lugar da Ave Maria de sempre, mas vamos rezar por todos, um por todos, todos por um, essa Salve Regina linda, que eu gostaria que vocês degustassem cada trechinho. E, finalmente, a bênção do Santo Padre Pio. Até a próxima, meus amigos. figliolo dello Spirito Santo e questo sia. Se lo dato Gesù e Maria e buonanotte a tutti.